Tá trancada, tá trancada. Não, ai, não, não, sem querer, porra. Quê? Tá. Peguei atrás de fuga. Nada, velho. Tô de boa. Foi na polícia minha, porra. E aí, meu cupincha? Pegasse. Qual é que tá parada, cupincha? Ai, meu dinheiro. Tá, porra. Roubada a pé. Não, não faz isso, não.